Hoje eu vou te ensinar como fazer biscoitinhos de leite ninho. Antes da receita começar, deixe seu like e se inscreva no nosso canal. E para receber as nossas receitas sempre que postamos aqui, ative as notificações. Em uma tigela, vou colocar 200 gramas de amido de milho. Meia xícara de leite ninho. Se preferir, você poderá colocar leite em pó. Meia lata de leite condensado. E meia xícara de margarina sem sal. Vou misturar os ingredientes com o auxílio de uma colher. E depois vou terminar misturando com as mãos até atingir o ponto da massa. A massa fica lisa, bem macia e desgrudando das mãos. E vou fazer pequenas bolinhas. E vou colocar para assar em uma forma untada com margarina e farinha. Com uns 2 centímetros de distância entre eles, porque os biscoitinhos irão crescer. E irei dar uma apertadinha nas bolinhas para modelar o formato de biscoitinhos. E vou levar para assar em forno pré-aquecido a 180 graus por cerca de 15 a 20 minutinhos. Os biscoitinhos irão ficar branquinhos por cima e dourados embaixo. E para finalizar, irei passar os biscoitinhos no leite ninho. E está pronto! Muito fácil, não é mesmo? Esses biscoitinhos de leite ninho ficam uma delícia. Levam poucos ingredientes, ficam prontos em poucos minutos e rendem super bem. Fica crocante por fora e derretem na boca. Tenho certeza que toda a sua família vai gostar. Faça você também e me conte aqui nos comentários como ficou. Deixe seu like, se inscreva no nosso canal e compartilhe com seus amigos. Vou deixar aqui ao lado mais 2 receitinhas fáceis e gostosas como essa para você. Muito obrigado por assistir até aqui. Te vejo no próximo vídeo.